aqui fala desse nerd, eu estou gravando mais vídeo pra vocês da minha série Craft Mundo, aê! E hoje estamos gravando mais um episódio, episódio 11. E olha o que tem lá atrás, ó. Vocês viram? Se não viu, vai ver depois. Tô brincando. Então bora lá ver o que é. Galera, olha o que eu consegui. Eu vitoriano, né, como eu tenho que fazer isso. E aquele terreno ali não fui eu que fiz, né? Esse aqui eu descobri como fazer isso no Craft também. Esse terreno aqui não foi eu que fiz. Eu botei tudo de areia, né? Na areia, não, terra. Aí a grama foi crescendo e ficou assim, bonitinho. Aí, olha o que eu fiz isso. O que é isso? Desse negócio. Galera, isso é uma sala de baús. Sim, galera, vamos fazer uma sala de baús. E por isso que eu tô com esse tanto de madeira, 54. Então, bora lá com esse. Ai, cara, eu preciso fazer o chão. Eu tava vagando ali, ó. Ali, ó, mais ou menos. Ali, ó, mais ou menos ali, ó. Ali, bem ali, pra lá, ó. Lá onde tá essa bolinha apontando. Mais ou menos pra lá que eu encontrei. Não, mano, engraçado como eu sempre consigo fazer tudo errado. Isso é mais engraçado. Então, bora lá, galera. Eu acho que vou lá pra cá de novo, vai. Pra eu conseguir madeira, mano. É possível. Eu tinha alguns poucos. Eu tive que pegar um montão de madeira. Foi. Um também. Cara, não vai dar isso. Ele acaba muito rápido. Ele. Muito rápido. Eu, que ódio, cara. Eu sempre consigo fazer tudo errado. Que ódio. Tá. Eu não. É só eu evitar o máximo de gastar madeira. Por que eu tinha que fazer sala de baús tão grande, né? É. Cara, eu odeio. Isso. Ai, cara. Tá. Ó. Ó, ai. Ai. Olha que coisa linda. Sala de baús. Ó, só dois. Onde é que eu boto esses dois? Ó, certinho aqui, ó. Certinho, Samuel. Olha certinho. Eu preciso de... Demais, esse lado ainda nem tá coberto. Vamos lá. Explorar a floresta mais uma vez. Não, eu falo mais uma vez que eu já tinha ido. Cara, mas será que ainda tem aqui aquelas madeiras que eu encontrei, cara? Será? Não pensei que tinha aquela madeira. Cadê as árvores que tinha muito? Não sei se eu peguei todas, né? Galera, eu vou procurar aqui. Caraca, deixa eu ver. Eu vou procurar aqui essa árvore. Quando eu achar, eu volto com vocês, né? Pra gente terminar nossa casinha. Galera, eu encontrei. Cara, de longe nem dá pra ver que tem uma árvore ali, ó. Juro pra vocês, galera. Pra mim era só árvore normal. Eu vi árvore normal. Antes que você já segue, né? Olha que pulha, esse daqui tá igual. É. Árvore de Natal. Cara, eu não tenho espaço mais. Por que eu tenho a farinha de osso, cara? Não, que isso, não? Não. Bugou, galera. Eu juro pra vocês, bugou. Agora se vocês falarem, tu usou criativo aí. Eu não usei nada de criativo. Eu não uso criativo, só naquela vez lá. Mas esqueçam. Mas sério, eu juro, eu não peguei essas biscoitas que estavam no inventário. Vai ter que sumir aí, ó. Como eu tava
tava falando, eu vou ter que pegar aqui. Madeira. Essa madeira aqui tem uma coisa pra gente pegar outra, a gente tem que pegar essa daqui. Cara, a gente tá todo sem espaço, sem espaço. Agora a gente vai ter que botar aqui. Agora, quando a gente vai ter que fazer isso daqui. Eu vou largar essa daqui, porque isso aqui fica frustrado. Agora sim, ó, muito melhor. Vai ter que tomar isso tudo naquela madeira. E depois a gente vai ver, né? Galera, eu vim aqui em casa. Olha que lindo, galera. Deu pra fazer um pack de madeira. Um pack. Não, galera, sério. Se vocês falarem que eu usei criativo, eu vou ficar muito triste. Muito, sério. Eu vou ficar muito triste. Eu não sei o que eu vou fazer. Uma certa pessoa. Ó. Acabou de já botar o que é de madeira. Nossa, isso aqui não deu pra fazer essa casa. Tá, falta bem pouco. E só vem aqui, pá, pá. Pá, pá, pá. Cara, faltou muito pouco. Um, dois, três. Um, dois. Tá. Cara, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Cara, deu certinho. Cara, eu vou botar quase tudo. E esse chão que eu vou pegar pra botar na beira. Vou lá. Na minha casa, pegar qualquer madeira. Bom, parece que eu tenho muita madeira. Tá. Ah, mano, não é possível que eu não tenho madeira. Também a gente fazer nossa sala de baú. Vai. Pega a porta. Pega assim. Não tem como. Então vou ter que deixar algumas coisas aqui. Isso daqui. Daqui também. Deixar aqui coisas que são desnecessárias. Não fale com o ar. Cara, preciso de mais um baú, não é possível. Baú. Cara, eu vou ter que abrir um negócio de baú. Não é, mas eu vou fazer um negócio de sala de baú. Galera, eu vou pausar aqui porque eu vou no YouTube pesquisar uma coisa. Galera, eu voltei aqui e eu preciso de um pouco de vaca. Que não é problema, né? Que eu já tinha usado, que eu tinha matado muita vaca no episódio anterior. Porque eu precisava muito de carne. O Moldura era pra fazer umas coisas. Mas Moldura não, é tipo uma moldura. Sim. Porque, não sei, tem que pegar todo o couro que eu tenho, ó. 38 couros. 38. Sala de baús, galera. É porque, mano, como é que ele tem uma... É porque, galera, não dá mais a pessoa.
ó. Fazer de novo essa moldura. Ah, mano, eu tenho que ficar gastando de madeira. De novo. Cadê a moldura? Quantas molduras eu tenho? Só duas? Caraca! Não ferrou. Fazedor, Pedro Franco. Olha, ó. Só 8, cara. É muito pouco. Mano, é muito difícil fazer isso, né? Eu vou ter que ficar gastando tudo. O que que eu fiz? Não, laje não. Não é laje. Ah, não, cara. Mano, eu gastei toda a minha madeira. Mas deixa. Ah, 19 não dá, né? Agora é só a gente ir lá. É, mano, vai ter que ser quartzo. Infelizmente vai ter que ser quartzo. Eu queria outra coisa. Mas, caraca, já vai dar 14 minutos. Eu não tô nem. Então, nessa sala de baús, eu vou fazer um baú lá em cima. Quando, sei lá, quando eu quiser. Então... trabalhinho, né? Mas eu preciso de sorte. Eu vou fazer todas essas coisas que eu tô falando. Tudo. O que aconteceu? Eu vou construir aqui. Ó. Galera, como você está muito longo, eu vou fazer, botar o chão e depois eu volto. Galera, é só isso. Cara, são só 16. Só 16. Que bolso aí? Que? Por que tem um baú aqui? Tem um baú, quarto. Galera, eu juro, isso aqui não fui eu. Acho que foi meu primo que eu deixo ele jogar no meu celular. Aí ele fica fazendo essas gororoba aí. Aí é só a gente vir. É só a gente vir e ignorar. Tá. A gente vir e ir botando o baú. A gente vai fazendo isso. Tá, deixa eu. A gente vai botando muito baú. Fazendo assim, porque é só assim que vai dar. Baú, baú. Baú, baú. Baú e mais baú. É, galera, só vai ter que ser assim, né? Caraca, quanto povo de vaca, mano. Eu não entendi. Aí a gente vai, vai. Aí a gente... ó, mano, tá ficando legalzinho. Aí é só a gente tampar tudo com quartzo. Tampa, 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 tampa. Mano, eu vou ter que pegar quartzo lá no... no Nether. Eu vou pegar esse daqui que meu primo deixou aqui. Eu vou aproveitar, mano. Vou aproveitar. Meu primo deixou esses quartzos aqui. Eu vou deixar os meu quartzo aqui. Desculpa, galera. Eu vou botar os quartzos que meu primo deixou. Tomara que sobe. Porque você não me avisou que tinha isso. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, galera, faltou muito. Tá, eu vou deixar assim. Eu vou deixar assim. Eu vou deixar assim. Mano, eu vou quebrar isso daqui, ó. Olha aqui, ó. Não vai dar. Então, se eu vir aqui e botar baú aqui, vai dar pra abrir normal.
Então, é isso que eu vou fazer. Não vou economizar baú, não. Quebrar esses quartos aqui que eu tenho. Que pelo menos ficar com um pouquinho de quartos. Caraca, o vídeo tem 17 minutos. Tá, esse vídeo vai ser um saco pra gravar. Pra salvar. Tá aí, ó. Bora quebrar. Bora, quebra logo, mano. Tudo isso, cara, ficou ridículo. Olha aí, ficou ridículo. Aí, ó, pronto. A gente vai e fica quebrando. Quebra. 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 Olha, olha, olha. Quebrei. Pronto. Olha. Só botar os baús aqui, mano. Acho que esse baú já tá bom, né? Um, dois, três. Três, quatro, cinco, seis. Tá. Eu acho que eu vou. Tirar aquele quarto dali. Vocês podem ver, ó. Olha o que eu já fiz. Olha o que eu já fiz. E nesse tempo que eu pausei, eu fiz muitos detalhes lá por fora da casa. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Nesse tempo que eu pausei, eu fiz alguns detalhes. Tipo, isso daqui e esse baú em cima. Aí eu vou falar: ah, mas você usou o criativo. Galera, eu usei o criativo só pra construir o baú. Só o baú lá em cima. Só isso que eu dei pro cara. Por isso que eu dei um corte aí. Porque eu tava fazendo isso. E nesse meio tempo que a gente deu um corte, eu fiz esses detalhes na casa. Que eu vou voltar aqui. Ai. Esse, mas aí falou: ah, como é que isso apareceu aí? Como eu disse. Então vamos terminar aqui com nossos amigos, né? E galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aí, se inscreve no canal pra gente chegar a 10k. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, fui! Galera, pra não ter pessoas falando que eu usei criativo na parte que eu fiz o baú, eu vou confirmar assim: eu usei criativo, mas foi só pra construir o baú. Um pequeno spoiler do próximo episódio: eu usei criativo na construção do próximo episódio, mas foi só nesses dois, eu juro. Eu juro que eu só usei criativo na parte que eu construí o baú e na parte que eu fiz uma construção que vocês vão ver no próximo episódio. Mas eu juro que só foi essa vez que eu usei criativo.